Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fuse Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje vamos fazer, olha, essa lindeza. É uma necessaire box. Eu coloquei um bolsinho aqui na frente com tecido para destacar. Um tamanho perfeito. Cabe na sua bolsa para você poder botar maquiagem. E no decorrer do vídeo, olha, eu vou dando outras dicas também para você poder transformar essa necessaire para necessaire do bebê. Forrinho todo embutido, olha, o zíper também, não tem nenhuma costura aparente. Vou te ensinar a fazer esse bolsinho aqui. Uma graça, gente. Esse tipo de peça vende muito no ateliê. É bom você sempre ter uma necessaire box assim, que é uma das mais queridinhas, tá bem? E agora, chega de muita enrolação e vamos direto pro passo a passo. Pessoal, vamos começar pelas medidas. Não tem molde, são somente medidas, tá ok? Essa aqui é a parte de trás. O que que eu fiz? Eu cortei um pouco maior, fiz uma tela C e depois eu refilei no tamanho que eu quero que fique no fim, tá? Medindo 30 por 25. Essa é a parte de trás da nossa necessaire. As caixinhas de leite são tamanhos diferentes, tá? A parte de cima, a caixinha de leite é 4 centímetros e a parte de baixo, 4,5, tá ok? A mesma coisa vocês vão fazer no tecidinho de forro, tá? Vai cortar, ó. Pode usar o próprio espelho da necessaire como molde. E não esquece que a caixa de leite de cima, essa aqui que é a de cima, é menor que a de baixo, tá? 4 e 4,5 nos forros também. Essa parte aqui a gente vai deixar separada por enquanto, que a gente não vai trabalhar com ela. Aqui, pessoal, é aquela parte da frente da necessaire, onde vai entrar o bolso de zíper, tá? Essa medida aqui, olha, eu cortei com 16,5 por 24, tá? Já fiz também o matelassê. Eu gosto de fazer esse matelassê bem pequenininho, olha, de 2 em 2 centímetros, que ajuda a estruturar mais a peça, tá? Quanto mais miudinho, mais estruturada fica a peça. E eu estruturei numa manta R1, tá? Aquela parte de trás também estruturei numa manta R1 e fiz o matelassê exatamente desse jeito. E um outro pedaço, olha, do tecido para compor, que vai ser para gente complementar o tamanho. 24 por 16, tá? Isso aqui depois a gente vai dividir ao meio, depois que esse bolsinho aqui estiver pronto. Lembrando, pessoal, que esses tecidos lindos e maravilhosos são da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? E eu sugiro a vocês que deem uma olhadinha lá no site, porque eles estão com vários preços imbatíveis de marcas de tecidos boas, como a Fuxicos e Fricotes, a Fabricarte. Dá uma olhadinha lá. E eles também agora criaram uma nova seção no site, que é a seção de retalhos, tá? Eles estão vendendo retalhos a partir de 25 centímetros. Isso pra gente que trabalha com peça pequena, como uma necessaire como essa, né? Uma carteirinha, um porta-óculos, ajuda bastante, tá? E com isso o preço também cai bastante. Então, terminando de assistir o vídeo, dá uma passadinha lá no site da Patchwork Curitiba. Os dados dela vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu vou usar de forro esse tecidinho aqui, que é para fazer o forro desse bolso, tá? Eu cortei ele um pouco maior, que é pra gente trabalhar com folga. Eu cortei 18 por 26, tá? Vou deixar aqui porque nós vamos começar por ele. Para fazer aqueles seguradorzinho, né, do zíper,
Eu cortei um tecido, olha, para fazer os dois já, 7, 7 por 8. Dobrei já igual um viés, depois eu vou passar uma costurinha aqui desse lado e outra aqui desse lado. Aí vou dividir no meio para ser um de cada lado. Então já vou deixar aqui preparado, quando eu for para a máquina eu já costuro. Dois zíperes, um medindo 27 centímetros e o outro 18,5. Aqui eu tô usando o número 5 a metro, tá? Esses zíperes, pessoal, e a manta, vocês encontram na minha parceira também aqui do canal, a JJ Fivelas, tá? Inclusive cursores assim, olha, temáticos, tá bom? Lá você tem 10% de desconto com o meu cupom, que é Pet by Cris. Tudo junto e tudo maiúsculo. Aproveita então esse descontão aí de 10% e faz a festa lá, tá? Vamos precisar de dois cursores, né? São dois zíperes. E também da nossa etiquetinha. Hoje eu vou usar essa fofurice aqui, ó, de madeira, que é a minha parceira também aqui do canal que faz, etiquetas Kika Abud. E ela também faz para mim, olha, o puxador de cursor. Olha que graça, gente. Como valoriza a nossa peça. Então, sugiro sempre, faça a etiqueta. Vale muito, muito a pena, tá bom? E você que é minha inscrita aqui do canal, você tem 5% de desconto. Basta mencionar que é a indicação da Cris aqui do Ateliê Fios e Pets. Não precisa nem de cupom, que ela já te dá na hora 5%, tá bom? Então, pessoal, nós vamos começar por esse bolso aqui da frente, tá? Eu vou só pegar a parte das costas. Eu até fiz um risco aqui, ó, uma seta, para me indicar qual é o lado de cima, porque a diferença é tão pouquinha. Esse bolso ele vai ficar centralizado aqui, certo? Então, eu tenho que calcular que essa parte aqui da caixinha de leite ela vai ser dobrada. Então, eu vou calcular para que o meu zíper fique mais ou menos aqui, tá? Tô só mostrando a vocês como é que a gente faz o planejamento dessas coisas. Então, deixa eu ver aqui, ó. Essa parte aqui eu nem vou contar, porque ela vai dobrar, né? Então, eu vou descer mais um pouquinho, olha. Eu vou cortar com 7 centímetros. Então, ó, vou pegar aqui a minha régua, tá aqui. Pegar a minha régua, ó, e vou marcar aqui 7 centímetros. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sem a base de corte, aí fica mais difícil. Mas vou fazer um risco aqui e corto com a caneta, com a tesoura. Pronto. 7 centímetros. Ele ainda vai subir um pouquinho, porque o zíper sempre acaba ocupando um espaço a mais, né? Então, ó, eu vou dividir ele aqui, pra gente poder fazer a colocação do nosso zíper, tá? E vou pegar também a parte do forro, e vou cortar também, olha. Como o forro tá cortado um pouquinho maior, faço assim, olha. E vejo a medida que eu preciso para a parte de cima e para a parte de baixo. O forro eu sempre gosto de cortar maior, porque a gente trabalhar com mais segurança, né? Aí agora sim, a gente vai costurar esse zíper menorzinho aqui, tá? Vou pegar então essa parte aqui, já troquei o meu pezinho calcador, botei o de zíper. E vou colocar o zíper frente com frente, olha. Acabei cortando até pequeno. Vou chegar mais pra cá, que é pra ter espaço pra entrar o cursor. Deixa eu mudar o ponto. Normalmente eu costuro tudo no ponto 3, tá, gente? Eu não gosto do ponto muito miudinho, não. Mas quem quiser pode costurar com 2,5, que aí fica mais miudinho, tá? Fiz aqui uma primeira costura, aí agora eu venho com o forro. Forro maior, frente com frente, ó. Certa bonitinho. E aí você vai passar uma costurinha pelo lado da manta.
em cima da primeira costura. Ficar assim. Aí você desvira aqui, ó, e rebate aqui a costura. Agora a gente vai pegar a parte menor, vai posicionar assim, olha. Na frente dela, com a frente do zíper. Também vai passar uma costurinha bem próximo aos dentinhos do zíper, tá? E aí vem aqui pro outro lado, ó. Frente do forro com frente do forro. Vai posicionar também assim certinho. Pode costurar também pelo lado da manta, que é para não correr, tá? Vou passar essa mesma costura aqui, vou desvirar e rebater, como eu fiz nessa parte maior. Pronto, gente, ó, rebati aqui, aproveitei, coloquei a minha etiquetinha, olha. Eu acho um charme essa etiqueta que a gente costura aqui do lado, tá vendo? Eu acho que fica com cara assim bem de peça artesanal mesmo. Fica muito linda essa etiqueta de madeira. Eu amo de paixão. Eu levantei aqui o forro, tá? Para costurar, ó. Pra ficar com acabamento legal por dentro. Agora a gente vai colocar o cursor, ó. Eu tenho esse jeito de colocar o cursor. Eu gosto de cortar um pedaço dos dentinhos. Aí eu entro pelo maior até chegar aqui na altura desse que eu cortei. Aí eu encaixo esse pedacinho cortado aqui, ó. Às vezes vai de primeira, às vezes ele faz umas graças. Mas isso aqui, gente, também é prática. Não adianta ter medo do zíper, né? Muita peça que a gente usa vai zíper, então o jeito é encarar. Aí eu seguro aqui, ó, e puxo, tá? Agora eu vou fazer uma costura a toda volta aqui, ó, para poder prender esse forrinho aqui no bolso. Pronto, fiz a costurinha toda a volta e aproveitei e refilei todo o excesso, tá? Aí, olha, vou colocar aqui. Essa aqui é a minha caixinha de leite menor, da parte de cima. E ele vai ficar um pouquinho mais baixo do que a altura da necessaire, tá? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar um debrunzinho, olha, uma faixinha. 17 por 5. Vou só botar uns alfinetinhos aqui. Não, primeiro eu vou botar fora disso aqui, que ainda vai entrar outra parte. E vou fazer aqui, ó, um acabamento, tá? Só colocar, ó, frente com frente. Vou costurar com um pé de máquina. Ó, e vou deixar assim. Porque esse debrum aqui, ele vai depois completar o que eu preciso para chegar até aqui em cima. Aí já já a gente vai costurar essa parte aqui, tá? Mas agora a gente vai pegar aquela outra parte estruturada, que é a parte que vai completar aqui as laterais, e nós vamos cortar ela bem no meio, tá? Pega assim a altura, olha, e divide no meio e corta. Estando pronto, ó, cortado, a gente vai colocar. Sempre se baseia daqui para cima, tá? Porque essa parte aqui a gente vai refilar de acordo com a altura. Então, ó, eu vou emparelhar aqui embaixo e vou passar um pezinho de máquina, tá? O meu pezinho de máquina é meio centímetro. Então, se você estiver costurando na máquina doméstica, que ele é de 0,75, você faz com meio, que é para bater as costuras, tá? Aí eu vou aproveitar e vou rebater isso aqui, ó. Pra não ficar assim voltando. Eu jogo a margem de costura pra cá, ó. E puxo ela toda pra direita. E aí, venho fazendo uma costurinha aqui pra rebater, dar acabamento. E segura essa margem de costura lá pra trás. Assim.
tá? A mesma coisa eu vou fazer do lado de cá. Vou costurar, vou desvirar e rebater. Olha, pessoal, coisa linda que já tá ficando. Que composê maravilhoso, gente. Eu amo laranja. Acho lindo, acho alegre. Agora, ó, nós vamos pegar aqui, vamos posicionar ele aqui embaixo, ó, certinho, na parte de baixo. Procurar também, olha, centralizar essa parte aqui, tá? Então, o ideal, olha, é a gente até medir para ficar bonitinho. A gente acaba tendo um olho treinado, mas tem muito iniciante, né? É, aqui tá com 21. Então, eu vou marcar, ó, 10,5 é meu meio, tá? Ou então você pode também dar o pique, gente, ó. Mais fácil. Dá um pique aqui na parte de baixo, tá? Onde tem a caixinha de leite de 4,5. E aqui também, ó, eu junto costura com costura. Tá vendo? Dessa parte laranja, costura com costura. Pra poder achar aqui o meio. Pronto. Mais fácil assim. Aí agora eu vou botar, olha, pique com pique. Eu tenho certeza que ele vai estar bem centralizado. Deixa eu botar aqui uns clipes. E aí nós vamos cortar a parte da frente de acordo com a parte de trás, ó. Tá vendo? Ela tá maior. Até que na lateral tá um pouquinho maior. Então, eu vou riscar aqui e vou cortar igualzinho a parte de trás. Pronto, pessoal. Cortei e ficou assim, ó. Igualzinho a parte de trás, tá? Agora, a gente vai precisar de um outro forro para ser o forro desse bolso aqui, olha. Quando ele abrir, a gente tem que olhar, ó, e ver o forro, tá? Sem ser o forro de dentro da necessaire, do bolso principal. Então, eu cortei aqui um pedaço desse tecido a mais. Ele tá medindo 32 por 25. O que que eu vou fazer? Vou botar o tecido virado para cima e essa frente aqui também virada para cima. Cortei ele maior, que é pra gente trabalhar com uma folguinha. Aí agora nós vamos passar uma costurinha, olha, em volta dele todinho. Inclusive aqui nas caixinhas de leite, aqui embaixo, ó. Para ele já ficar fixado nessa parte, já também com o recorte das caixinhas de leite, tá? Enquanto isso, pessoal, vocês vão dando uma olhadinha aí no anúncio dos nossos parceiros. Pessoal, a nossa frente tá prontinha. Quando abrir aqui, ó, tem o forrinho aqui e o forro aqui no fundo. E o zíper, olha, totalmente embutido, tá? Bem tranquilo de fazer, né? Agora vamos colocar o zíper no fechamento principal aqui. Esse zíper aqui maior, ó. A gente vai colocar a mesma coisa, ó, frente com frente, tá? Vai passar uma costurinha aqui. Depois a gente vem com o forro. Só tem que se ligar na caixinha de leite menor, tá? No meu caso, é essa aqui, ó. 4 centímetros. De 4 centímetros vai ser aqui em cima. Aí depois passa aqui a costura também, desvira e rebate. Ficou assim, ó. Tá? E aqui o forrinho. Quem quiser acrescentar um bolsinho aqui também pode, tá? Fica bem legal. Agora eu vou olhar de novo aqui minha marcação. Esse aqui é o lado menor, né? Da caixinha de leite menor. Então eu venho com essa parte aqui e coloco zíper com zíper. Ou, perdão, frente com frente. Ajeito bem aqui, olha. Que é pra essas laterais aqui, ó, bater, tá? E aí vou fazer exatamente a mesma coisa. Passo uma costurinha aqui primeiro, depois vem com forro, olha qual que é o lado menor, esse aqui,
E aí eu vou botar a frente do forro com frente do forro. Vou fazer uma costura bem pertinho do dente do zíper. Vou desvirar e vou rebater. Olha, gente, que graça que tá ficando. Agora a gente vai colocar o cursor, ó, do mesmo jeito que a gente colocou o outro. É importante que você coloque no mesmo sentido, tá? Esse tá fechando pra cá, então esse também tem que fechar pra cá. Ó, fiz aquele mesmo corte. Segurei aqui, ó. E esse aqui vai ser o meu bolso principal. Aí eu botei o meu puxadorzinho personalizado. Já costurei aquele tipo um tirantezinho, né? Que a gente segura. É importante para não ter que ficar segurando no corpo da necessaire. Aí eu dobro aqui de novo, olha. E eu vou posicionar bem aqui no meio do zíper, tá? Aí agora eu faço uma costurinha de segurança aqui, ó. Gente, para quem pergunta pela a minha máquina é uma reta industrial eletrônica, tá? Eu adquiri ela lá na Costura e Bordados, que também é nossa parceira aqui do canal. Então, para você que está querendo mudar de máquina, quer trocar a doméstica pela industrial ou não, quer comprar uma outra doméstica, eles trabalham com vários tipos de máquina, tá? Doméstica, industrial, até a bordadeira e várias marcas também. Então, eu indico Costura e Bordado. Eles parcelam, entrega direitinho, entregou até antes do prazo. E eles entregam para todo o Brasil. Então, se você comprar uma máquina lá e você falar que foi minha indicação, efetuando a compra, é só entrar em contato comigo que aí eu vou mandar uma peça feita por mim para você. Isso mesmo, você vai ganhar uma peça minha, tá bom? Bom, estando nesse ponto aqui, nós vamos colocar, olha, o que é manta para um lado, o que é forro para o outro, tá? E aí nós vamos primeiro, nós vamos fechar a parte da manta, tá? Coloca assim bem certinho, vai passar uma costura aqui, aqui e aqui. Essa costura é pé de máquina, tá? Depois nós vamos costurar o forro. Aí acerta aqui bonitinho o forro. Vai costurar as duas laterais. E aqui embaixo vai deixar um espacinho considerável aí de uns 10, 12 centímetros para a gente poder desvirar a peça sem muito sacrifício, tá ok? Prontinho, pessoal. Costurando desse jeito, ó, bate tudo bem certinho, tá? Agora é hora da gente fechar as caixinhas de leite, tá? Junta aqui, ó, costura com costura. Aí você pode colocar uma margem de costura para lá e outra margem para cá, ó. Porque aí você vai sentir que ela vai dar um freio aqui, ó. E aí você tem a certeza de que tá bem casadinho as suas costuras, tá? E aí vai passar uma costura reta aqui. A gente vai fazer isso nos quatro cantos de baixo primeiro. Esses dois aqui do meio, por enquanto, não. Fechado esses quatro caixinhas de leite, agora nós vamos fechar essas aqui do meio, tá? Ó. Essa costura aqui, ó, nós vamos encaixar bem aqui no meio do zíper, tá? Que são onde tem os dentinhos. E aí você puxa também a parte do forro, olha. Essa parte aqui da costura do meio não, perdão, da lateral é o meio dessa lateral. Então a gente também vai colocar, olha, a costura bem em cima desse risco aqui, ó, do zíper, tá? E aqui na frente, em cima dos dentinhos. Aí a gente prende aqui com alfinete ou clipe para não sair do lugar, né? Ficar bem certinho esse acabamento. Passa também uma costura reta aqui de um pé de máquina. Depois pode refilar esse zíper aqui que tá em excesso. Vai fazer exatamente igual do outro lado. Prontinho, ó. Já refilei aqui também o excesso do zíper. Agora é aquela melhor hora, né? A hora de você desvirar. Fazer essa criança nascer. Vem, puxa aqui na caixinha de leite, ó.
Eu não gosto de deixar um espaço muito pequeno, porque depois a gente desvira naquela sofrência desnecessária. Vendo? Você desvira mais fácil assim. Aí agora passa ela para o lado certo. Vai ajeitando as caixinhas de leite. Graça, gente, que graça! Eu amo laranja. E essas florzinhas estão uma graça. Esse tamanho de necessaire box é perfeito. Ele cabe bem na bolsa, ó, pra gente botar maquiagem, sabe? Levar pro trabalho. Olha que graça. Vai acertando aqui, ó, as caixinhas de leite, tanto as de cima quanto as de baixo. Olha que perfeição, gente. Depois é só fechar o forro. Olha que coisa mais tchutchuquinha. Ah, eu amei. Amei, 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 gente. Bem estruturado, ó. E eu só botei a manta R1, hein? Não botei TNT dessa vez. É o matelassê que deixa ela bem estruturada assim. Quanto menorzinho, mais estruturada ela fica. Deixa eu falar pra vocês a medida final. Ela ficou com 20 de largura. Vamos ver aqui a altura. Por 14. E de profundidade, 8 centímetros. Cabe bastante peças aqui, gente, ó. Você usa aqui o bolsinho, olha. Muito legal. E o espaço aqui também do bolso principal, bem grandão. Ó. Só vou fechar ali o forrinho depois. Tá bem? Vocês podem mudar o tecido, fazer como uma necessaire de bebê, pode botar um tecido masculino, né? Pra fazer como necessaire pros papais. Daqui a pouco aí tá chegando o dia dos pais. Tá bem? Vocês podem usar e abusar da criatividade de vocês. Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele teu joinha pra mim, isso me ajuda muito na divulgação do canal. Comenta aqui embaixo da onde que você está assistindo, que eu estou amando saber até onde nossos vídeos estão chegando. E compartilha com as suas amigas nos seus grupos de Facebook, WhatsApp, que dessa forma você vai estar me ajudando e ajudando também o seu próximo a ter acesso a conteúdos como esse. E quem sabe, né, ganhar um dinheirinho extra aí com a costura criativa. Tá bem? E quem gostou dessa peça, gostaria de adquirir, ela estará disponível no nosso site para venda. www.ateliefiozepetbycris.com.br. Também vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Todos os contatos dos nossos parceiros e também a sugestão de preço. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!